Estamos de volta com dicas de espetáculos, shows e as estreias de cinema da semana. No palco do Teatro Goiânia Ouro, tem o espetáculo Comunicação a uma Academia. Será de sexta a domingo, às 21 horas. Classificação 16 anos. O cantor gospel Fernandinho fará show no Goiânia Arena. Vai ser no sábado, dia 17. Mais informações no telefone 9160-8844. Também no sábado, o cantor Belo lança o CD Primavera, no Atlanta Music Hall. Informações no site do Atlanta. No filme A Caixa, um casal recebe uma proposta tentadora. Em uma caixa há um botão. Se eles apertarem, ficam milionários. Mas, em consequência, alguém morre. A decisão tem que ser tomada em 24 horas. Em cartaz no Bougainville e Araguaia Shopping. Classificação 12 anos. O longa brasileiro As Melhores Coisas do Mundo narra um mês da vida de um jovem e de seus amigos, de classe média da capital paulistana, que enfrentam dilemas característicos da adolescência. Pode ser assistido no Bougainville e Flamboyant Shopping. Classificação 14 anos. Não é impossível ser feliz depois que a gente cresce. Só é mais complicado. Caçador de recompensa, um homem recebe a missão de capturar uma repórter. Na trama, a fugitiva é sua ex-mulher. Cumprir esse trabalho não será nada fácil. Em cartaz no Flamboyant Shopping, classificação 14 anos. Hey, you trying to seduce me? What? Yeah. What's the hottest thing about me? That would be my gun. The bounty hunter. Something tells me I should frisk you. Why, do I look like I'm hiding a weapon between my breasts? What are you doing in there? Surpresa em Dobro mostra dois grandes amigos que têm a vida virada de cabeça para baixo quando, inesperadamente, ficam responsáveis por cuidar de gêmeos de 7 anos. O que resulta em uma confusão atrás da outra. Em cartaz no Shopping Bougainville. Classificação 10 anos. Para mais informações sobre essas e outras dicas, acesse o link Vida Show na home do Jornal da Imprensa. Aproveite o fim de semana!